meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Já peço para você deixar o seu like. Se você não for inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações para você ficar por dentro de todos os vídeos, tá? E vou deixar aí na descrição o meu segundo canal, Linda Morena Oficial, tá? Vou deixar também o meu Instagram, tá? Meu Instagram. E eu peço para você compartilhar com seus amigos, com seus colegas, tá? Deixar o like, que é muito importante. Não esqueça do like, tá? E eu também vou divulgar aqui um canal de um amigo meu, que é o Jotas Vlog, tá? Gente, vai lá conhecer o trabalho dele. O trabalho dele é maravilhoso. Ele dá super dicas pra gente que tá iniciando aí no YouTube, tá? Então, eu convido vocês a conhecer o trabalho dele. O trabalho dele é maravilhoso, tá? Eu vou deixar o post aí do canal dele. Vou deixar também na descrição o link do canal dele pra vocês clicar e ir lá, se inscrever e conhecer o trabalho dele, que é muito bom, tá? Então, gente, hoje vou fazer uma maquiagem bem legal, bem bonita. Eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa maquiagem, tá? E eu peço pra vocês assistir até o final, pra vocês entender, pra vocês saber as dicas que eu tô passando, os produtos que eu tô usando, que são produtos legais, são produtos bons, que não são caros, produtos que são acessíveis, que você pode encontrar em qualquer lugar. Então, cada produto aqui não é produto caríssimo. Em qualquer loja você encontra, em lojas de maquiagem da sua cidade, tá? Então, eu peço que você assista até o final pra você entender todo o processo dessa make, tá bom? Muito obrigada pela sua atenção e bora comigo no vídeo. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone.
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. First juggernaut, I hear my name. Grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah.